aí, galera do canal Fê Franco Pro, beleza? Pós-competição aqui, tenho bastante coisas pra falar pra vocês. Eu vou deixar isso tudo, essa enquete do meu campeonato, no final desse vídeo, beleza? Porque eu não quero atrapalhar o nosso treino de hoje. Daqui eu vou direto pra Porto Rico, então eu tenho mais uns dias aí pra me preparar, certo? Pra chegar lá arrebentando. E hoje um treino de dorsal especial pra vocês. E há muito tempo eu não vejo essa bodybuilder aqui, olha quem é. A Nath Treta, meu, se liga só hoje. Nath, tô feliz de ter te encontrado aqui na gringa. Pra vocês aí, a Nath é minha parceira de mil anos. E ela tá aqui super bem aqui fora, trabalhando, dando aula, online coach. Tudo que você quiser falar depois, explicar pra essa galera aí de casa que assiste a gente, Nath, você pode falar, se tá à vontade, sabe que você sempre foi minha parceira. A galera que me conhece de mil e duplo sabe quanto a gente tem nossa parceria, certo? Então a Ana hoje falou assim, porra, meu, te vi no campeonato e acho que seu dorsal aí tem que melhorar mais. Então, galera, eu tô aqui hoje pra atender as necessidades da Ana. Ana, mostra o exercício de costas dessa porra aqui toda. Vou te matar hoje. Isso, e aproveita que eu comi, beleza? Então é sinal que a gente tem que fazer repetições altas. Quero 30, 40 repetições no exercício. Não tem problema. Não tenha dó de mim, né? Jamais. Sacomé, né? Jamais. Então é isso aí, galera. Vamos pro treino de dorsal. Eu, Fê Franco Pro e a Nath Treta. Beleza? Acompanha nós. Ó, essa aqui é uma máquina que a gente... Eu nunca vi no Brasil. A gente usa bastante aqui. Eu faço uma combinação, tá? Uma bicep. Porque dá pra fazer dois tipos de inclinação. Presta atenção. Tô com você, né? A primeira inclinação, na verdade, a gente faz mais ereto, mais concentrado. Puxa mais baixo, aqui na abaixo do peito. Então, se a gente tem pressão alta, a gente puxa aqui, ó, mais concentrado. Depois de fazer umas 15 repetições, a inclinação muda. Legal, gostei desse gancho aí, galera. Explicando aí pra vocês, então, o primeiro exercício muda, né, na inclinação, você puxa mais na região abdominal, certo, Nath? Pegando mais essa região de latíssimo dorsal, né, pra expansão de dorsal. Tanto é que quando você puxa com o cotovelo fechado, você tira o latíssimo dorsal em primeira mão, pelo movimento da escápula. Agora, ó, repara, puxou, passou, né, expandiu, esmagou. Agora muda o movimento, Nath. Mudou o movimento, trouxe no peitoral. Nath, você quer que a gente continue ainda com o cotovelo fechado ou pode fazer uma abdução dele para trabalhar um bode redondo maior, trapézio descendente? Pode também, porque a gente consegue ter duas ênfases mesmo. Pode. Alonga, puxa fechando, expande no final, esmaga com a escápula, certo? Show de bola. Então é isso aí, galera. Vamos lá fazer o primeiro exercício agora. Mas aí, Fê. Reparem que não é um exercício que a gente vai fazer com uma vaca louca, entendeu? A gente não costuma... Vamos trabalhar, vamos entender o exercício, é novo pra mim, olha essa máquina. O alemão depois vai tentar dar um zoom na máquina toda, que talvez de perto você não tenha tanta noção. Então vamos fazer o primeiro movimento, já viu que eu já quase caí pra entrar na máquina. Região abdominal. Esses últimos 20 movimentos tem que ser um pouco mais explosivos, porque senão o músculo agora já tá fatigado e não aguenta, tá? Então a primeira vez é mais concentrada, as primeiras 20 repetições, e a segunda, com a mudança da inclinação do corpo, é um pouco mais agressivo, mais explosivo o movimento. Nossa, bora! Boa. Caralho, pra caralho, muito movimento, é muito bom, cara. Bom que meu braço tá indo junto também, né? Não deixa de pegar, né? Mas... como eu tô cheio, comi bem ontem, foda-se, tá com pau.
Ajuda o maluco que tá doente. Ajuda o maluco que tá doente. Tá arrumadinho numa favela, né? É legal pra caralho. É, também vai o porra. Já viram os kits? Não. E aí, galera? O que a Natália tá fazendo comigo aí? Será que eu tô no pump? After champ. Segurando ainda, hein? Tretas, hoje eu que vou falar um pouco porque o Fê tá morrendo, grava ali. Olha aqui. Tá até dó. Ajuda! Não, assiste aí, ela vai gravar o que eu tô fazendo. Então eu vou falar um pouquinho mais, não vai ser tão detalhado, específico, com esses nomes aí que o Fê fala aí, todo diferente, pá. Mas eu quero que vocês acompanhem esse exercício principalmente, ó. A minha postura, tá? A minha posição do peito na máquina. E aqui vê que eu tô com o pé no chão, não estou sentada. Eu tô totalmente ereta, tá? Eu apoio minha mão aqui, ó, pra não ter essa arrubada, né, que a gente faz, esse jogo, esse gingado. Ó. Agora a gente troca a pegada, faz 20 movimentos curtinhos e explosivos, até a metade só, ó. E troca. Outro lado agora. Troca. E 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Com 60 movimentos numa série. Todos. Galera, chegou minha vez aqui, né? Repara aí que já. A Natália já adicionou as cargas. Eita, pô! Vamos que o maluco tá doente. Não vai dar, não. Não vai dar o caralho, sair de casa. Comi pra caralho. Respira. Respira. 3, 4, 5, 6, vamos. 7, 8. Malandro, imagina quando você começa. Meu. Pump pós-exercício, então ele tá só fadigando ainda mais o músculo pra quê? Pra, aproveitando que ele tá com comida, que ele tá totalmente, tem combustível pra fazer esse gasto, né? A gente tem que usar o máximo dessa energia que ele tem agora pra foder com tudo. É fácil assim, é simples, não tem muito assim enciclopédia, entendeu? Vamos lá. Irmão, filme dorsal dela de costas, tá bonito também.
Passa o cotovelo lá, isso. Quando passa o cotovelo, ela atinge como sai. Ó, a escapa no trabalho dela. Expande. Expande. Esmaga. Squeeze. Squeeze. Show. Olha lá. Hã? Barato aqui é louco, hein? Aqui o exercício agora, galera, ó. A Ana se revelou, mostrou o dorsal, né? Dá um look no músculo dela trabalhando aqui nesse pull down com a corda. Olha o trabalho. Olha a fibra como é que trabalha aí. Dá um ligo no vídeo aí, galera, ó. Esmaga, né? Esmaga, alonga, atrás. Isso! Show! Esmagando legal. Trabalho complementar aí. Isso! Vamos desestocar o glicogênio muscular, Natália. Go, go! Isso! Bora! Bora! Sai daqui um tanque, mano. Bora! Para mais. Ixi. Boa. Cento e seis, 107, 108, 109 movimentos. Caralho, velho. Meteu um balé no final. É isso aí, mano. Foda pra caralho. Nossa. Fazer o que? O terrinha? Fazendo. Filha da puta, me estraga, me fode, aí na hora do terra tá com o gás total e eu tô aqui. Só no específicozinho. Beleza, viado. Vou fazer essa porra inteira agora. Vai. Usona, me fode. Vai. Ai, meu Deus, meus costas, que maravilha. Vai. Ei. Pau. Pau no gato. Tá.
fazer com as duas assim agora. Mano, minhas costas tá queimando, velho. Lombar até curvou. Nossa, que queimação, velho. É, galera, vou fazer um intensivão aqui na gringa. Com a Nath. Ai. Alemão, eu sei que você tá esperando eu finalizar o vídeo. Mas tô esperando eu voltar também. A vida voltar pra ele, né? Tá bom, é top. Ontem ele competiu, né, gente? Então é complicado. Ele comeu, mas mesmo assim é o cansaço mental, é muito complicado. A gente faz brincando, mas pro Fê, pra quem tava numa preparação de meses, com certeza é muito mais delicado, né? E a cabeça dele já tá no foco pra próxima semana, então não é vir aqui só e fazer o treino, arregaçar e pronto. Não é que eu tô matando ele. As condições dele realmente são delicadas, diferentes. Valeu, Ana. Tá top. Bom, então a Ana falou aí, né? Que as minhas condições tá são trocado. Essas. Tô cansado mesmo, galera. De verdade, o coração tá milhão. Eu tava esperando eu voltar um pouco pra falar legal. Ana, quero te agradecer aí pelo treino. O treino foi foda, você sempre fera comigo, de coração mesmo. Você sabe quanto eu gosto de você como pessoa, como profissional. Galera que tá aí atrás assistindo a gente. Natália, sensacional. Não, eu quero que você deixe todas as informações que você quiser pra galera aqui que quer te conhecer melhor, que quer saber sobre o seu trabalho, que quer te seguir nas redes sociais, no seu Facebook, ver suas fotos bonitonas, sua sensualidade, tudo aquilo que você trabalha de anos já, das suas competições, desse seu trabalho de luta, das suas técnicas aqui fora. Põe as informações pra eles aí enquanto eu respiro. Obrigada. Então, gente, quem não me conhece, eu sou Natália Santoro. Eu comecei no mundo do bodybuilder há 4 anos atrás. Competi, já cheguei onde eu queria chegar, me profissionalizei. Infelizmente, não tenho meu Procar por conta de burocracia de eu estar aqui nos Estados Unidos, enfim. Mas eu sempre falo que as coisas na vida não acontecem por acaso. E eu não poderia estar mais feliz, porque agora, por conta de eu não poder competir aqui nos Estados Unidos, eu fui pra luta, que é onde, na minha infância, eu fiz taekwondo por 10 anos. Eu sou faixa preta de taekwondo. Então agora eu tô aqui nos Estados Unidos, depois que por 2 anos agora. E com esse negócio do bodybuilder de eu não poder competir aqui, me levou pro jiu-jitsu, pra outro esporte. Que eu tô amando de paixão, ainda sou muito nova, mas eu já sou boa pra caralho. Foda-se, eu falo mesmo, porque eu não sou metida, eu sou dedicada, entendeu? E eu tô... eu não vejo a hora, não vejo a hora de chegar lá e morrer, porque... brincadeiras à parte, eu adoro ser esmagada, adoro que eles me matam um monte, eles me esmagam. Eu já apaguei no tatame umas 1000 vezes e eu não consigo ficar longe mais. É assim que eu aprendo, entendeu? Eu vou ser boa e vocês vão estar lá comendo coxinha e frango empanado me assistindo no UFC um dia. Olha, pode escrever isso. Tá bom, certo. Gente? Obrigada por tudo. Lá no meu Instagram é Natália Santoro, Nath Treta, Facebook, é isso aí, pô. Vamos treinar. Então é isso aí, galera do canal Fê Franco Pro. Mais um vídeo foda pra vocês. E Fê Franco Oficial no Instagram, canal Fê Franco Pro no Instagram do nosso canal, beleza? Meu Snap é Felipe Franco 138. Nath, tem Snap? Tem, Nath Treta. Snap é sensacional. Nath Treta no Snap, mostrar sessão o dia a dia dela, suplementação. Sessão corujão antes de dormir. Ah, tá vendo? Tava pra dormir, apaga, vendo a Nath. Isso aí. Beleza, galera? Então. É isso aí, tamo junto, forte abraço a todos, obrigado. Beijo. É nóis na gringa. Obrigada. Porra.